Colega fonoaudióloga, eu tenho uma novidade para você. O lançamento do livro de eletroestimulação na fonoaudiologia estética. Eu reuni os assuntos mais importantes e relevantes da terapia de motricidade orofacial para fins estéticos, a fonoaudiologia estética, em sinergia com a técnica da eletroestimulação intra e extraoral para estímulo sensorial, de fortalecimento e alongamento muscular e de bioestimulação. O livro tem por objetivo conduzir o leitor a uma linha de raciocínio clínico que vai levá-lo a conhecer um universo novo de possibilidades. Você encontra esse livro inédito no site da Profono. Muito obrigado e boa leitura!